Então, já começa, é verdade. Já começa que a gente vai ouvir, tocar junto com convidados especialíssimos. E esse primeiro convidado que a gente vai ter aqui é da banda Odd Forró, quem conhece, sonzeira, e especialistas em forró, certeza. É, eu queria chamar aqui na Zabumba o Adam. Seja bem-vindo, Adam. Eu só vou falar uma coisa pra você. Te cuida, jacaré. Fique à vontade, seja bem-vindo. E ó, lembrando que hoje temos muitos convidados. Além de vocês, né, claro, gente. A chinela vai cantar, que eu não vi cantar nada aí. Eu vou sair daqui, vou começar a dançar. Ô, Chicó, como é que é? Chama uma dama aí, rapaz. Começando assim.